Qual é o melhor efeito sonoro do Clash Royale? Em quinto lugar, a Máquina Goblin, esse que já foi um dos maiores memes da comunidade, tá um pouco esquecido, mas ainda assim... Em quarto lugar, o Mago Elétrico, com certeza uma das cartas mais lendárias desse jogo, e não é por causa da sua raridade, e sim por causa da sua presença marcante, sempre falando... Em terceiro lugar, a Mini P.E.K.K.A. Se você conheceu essa carta uma vez, meu amigo, você nunca mais vai esquecer e nunca mais vai parar de falar... E em segundo lugar, o Corredor, carta simplesmente sensacional que dá o seu gritinho chamando todos os outros corredores, marcando a presença na arena com o... E em primeiríssimo lugar...